Estamos aqui dentro da Catedral Central de Petrópolis. Estamos mostrando o altar principal. Mostra aí, Julião. Vamos agora mostrar o mausoléu de dois bispos aqui de Petrópolis. Vamos ver onde estão os restos mortais dos bispos. Depois vamos mostrar o mausoléu, o túmulo de Dom Pedro II, Princesa Isabel e seu esposo. Mas primeiro vamos ver o do bispo. Aí, Julião, mostra em detalhes. Vamos agora então, vamos em frente. Vamos lá onde é que está Dom Pedro II, Princesa Isabel e seu esposo. Lá estão os restos mortais desses grandes personagens do Brasil, dessas autoridades que aqui em Petrópolis, dentro da catedral. Vamos lá, Julião? Pedro II, Teresa Cristina, Princesa Isabel e o Conde D. São os túmulos e os restos mortais de Dom Pedro II aqui na Catedral Central de Petrópolis. Esta é a história real. Mr. Douglas para o Curitiba News e para o Petrópolis News. Até a próxima. Thank you.